Hoje foi um dia especial para a gente do Cervical, gravando o nosso terceiro clipe junto com a Gato. Faz parte de um momento novo aí que a gente vem trabalhando já desde o ano passado. Foi muito engraçado aí, talvez, tomara que não tenham filmado todas as besteiras que a gente falou, nem tudo que a gente fez, mas foi muito foda aí, espero que a gente tenha feito um trabalho legal e que vocês curtam. Valeu aí, galera.